Olá! No programa de hoje vamos conhecer os vencedores do Festival de Cinema de Gramado 2013. Tem um bate-papo com a pesquisadora Luciana Prass sobre práticas musicais quilombolas. E vamos saber ainda detalhes sobre a nova edição do Prêmio Açorianos de Criação Literária. E começamos o programa com artes visuais. Dois artistas propõem jogo entre verdadeiro e falso na nova mostra coletiva da Galeria Carta. Luciano Montanha e Rafaéis prepararam especialmente para esta mostra 8 instalações. São elementos concretos e visuais que propõem a investigação entre os limites da representação. O mote dos trabalhos é o que motiva a construção desses trabalhos, uma certa vontade de enganar, de dissimular, de pensar quais são os limites da representação. Mas, além disso, os embates entre as forças que compõem as nossas poéticas, as forças que compõem a nossa amizade. Uhum. Né? Nós já trabalhamos juntos, somos amigos de longa data, conversamos muito. E é dentro dessas forças a gente pode pensar um jogo. Né? Então, conversas entre nós dois, né? O que passa entre o Luciano e eu. Sim. A exposição ela surge de encontros de amigos para conversar sobre arte, para conversar sobre estética, para conversar sobre filosofia, para conversar sobre os acontecimentos de volta da política, do contexto e tal. E, de repente, a vontade de fazer alguma coisa juntos, né? A gente já trabalhou de várias maneiras, mas fazer arte juntos a gente não tinha feito ainda. E em relação aos elementos, de repente surgiu do lugar que a gente estava, de um prego que estava na parede em cima do ateliê, batido na porta, que a lâmpada já projetava uma sombra, né? De uma prateleira que o Marco Sari tinha instalado no fundo do pátio da casa onde a gente estava trabalhando nessa época, e desses elementos a vontade de criar esse jogo ilusionista. A ilusão é um recurso utilizado pela dupla para provocar o espectador neste jogo entre falso e verdadeiro. Nesta instalação, chamada Atração, os pregos que nos remetem um movimento em direção e para dentro da parede saltam para este lado, prendendo-se de cabeça. Dependendo do ângulo de visão do espectador, as obras criam uma aparência que, de outro ângulo, se desfaz. Esse trabalho não seria montado em outro lugar dessa maneira. Porque daí, uma vez dentro da galeria, ele depende totalmente do espaço, da circulação. Né? O espectador ele tem um poder de decisão em relação ao trabalho. É o movimento do espectador que é agenciado pelo trabalho e que ativa o trabalho e cria essa tensão. Né? A maneira como a gente vê as coisas, sustenta as coisas, e de repente, nesse sentido, a exposição escapa a ser querer mimetizar uma prateleira, ou um prego, ou uma sombra, e a gente pode pensar sobre as outras formas de representação e sobre as outras formas discursivas que nos cercam, né? O trabalho é resultado do embate artístico entre os dois, que resultou em uma autoria indissociável. Toda representação envolve relações de poder, né? Quer dizer, tu cria um modelo, um ideal, enfim, algo a ser representado, algo em torno do qual as pessoas vão girar em torno e tentar atingir aquilo. Né? Essa exposição se pretende um pouco como questionando a própria lógica da representação, né? Mesclando distintas maneiras de ver e maneiras de fazer e desenhos e objetos, né? E a posição da qual a gente olha, para escapar um pouquinho disso, né? Acho que a representação acaba caindo um pouco por terra, ou é questionada, ou é desafiada a partir desses trabalhos, né? E hoje, na edição de agosto do Núcleo da Canção da UFRGS,
A convidada é a violonista, pesquisadora e professora Luciana Praz, que discute práticas musicais quilombolas no Rio Grande do Sul, que é um tema de sua pesquisa de doutorado. E esse tema, recentemente, virou um livro. É isso, Luciana? É, tudo é bem? Isso. Que bacana. Oi, Newton. Tudo bem? A gente já falou sobre o livro em outro momento que você estava lançando aqui no Estação Cultura, né? Exato. E agora você vai apresentar essa pesquisa sobre o enfoque da canção, né? O núcleo da canção da UFRGS trabalha com as questões da música popular brasileira, né? E você agora está trazendo essa pesquisa sobre práticas que muitas vezes não chegam ao público. Exatamente. Então, isso é muito interessante, né? Eu estava planejando a fala de hoje, pensando muito no foco nessa questão que esses cantos de maçambiques, de quicumbis, de ensaios de promessa aqui do Rio Grande do Sul, eles são, assim, vamos dizer, da nossa ancestralidade, né, musical e, no caso, uma ancestralidade de uma canção do Rio Grande do Sul mesmo, né? Estava pensando, né, ainda não se usa para eles a expressão canção, eles chamam de cantos, né? Mas que tem essa questão de ter a letra, né, de ter esse jogo rítmico muito forte da tradição afro-brasileira, né, do swing. E você está falando de práticas musicais que estão nessa ancestralidade, né, mas que provavelmente, acredito, influenciaram diversos compositores aqui do Rio Grande do Sul na sua trajetória musical. Com certeza, né? A gente tem pensado muito, assim, muitos têm trabalhado com isso, né? O próprio o Paulo Romeu, a gente falou sobre ele outro dia, né? O Richard Serraria tem trabalhado também com essas canções. E, ao mesmo tempo, esses cantos de Moçambique continuam, né? Continuam vivos, continuam sendo executados, né? Continua acontecendo o Moçambique em Osório desde o século XIX até agora. E também os quicumbis na região de Tavares. Então, esses cantos, eles, ao mesmo tempo que eles são ancestrais, eles estão vivos, né? Eles estão contemporâneos também. E eles se movimentam, quer dizer, são cantos que se modificaram? São cantos que se modificaram nessa, vamos dizer assim, nessa vitalidade, né, das tradições orais, que isso é bem de tradição afro, né, afro na diáspora, né, a gente pensa aí outros repertórios musicais, será o blues nos Estados Unidos, outros repertórios assim, né, que são de origem afro e que tem essa vitalidade de irem se transformando. Eles mantêm algo de sua essência, né, mantêm às vezes fragmentos de texto, né, uma certa rítmica da melodia, mas ao mesmo tempo também vão alterando os seus desenhos melódicos de acordo com as formas de cantar dos mestres, né, que vão nascendo, depois eles falecem, vem um outro mestre que substitui, esse outro mestre vai imprimir a sua mão, né, o seu jeito de cantar, de bater o tambor. Durante a sua pesquisa, você fala numa tradição oral, né, mas eu acredito que você tomou conhecimento e teve contato com documentos, né, mais antigos, uhum, que também te trouxeram outros olhares sobre essa tradição que se movimenta, né? Que documentos você teve acesso, assim? Então, esses documentos mais interessantes foram áudios gravados, gravações de discos antigos em vidro do tempo do pós-Segunda Guerra Mundial, que estavam num acervo no Rio de Janeiro, estavam lá o pessoal do Moçambique nunca tinha escutado, né, e o professor Samuel Araújo, pesquisador lá do Laboratório de Etnomusicologia, me passou essas gravações, são 7 cantos, e 23 fotografias que foram feitas em 1946, quando um pesquisador importante, Luiz Heitor Corrêa de Azevedo, veio ao Rio Grande do Sul. E esses documentos foram bárbaros porque suscitaram muitas conversas com o mestre atual, que na época tinha 12 anos, quando atualmente ele é, na verdade, ele é o rei do Congo, Seu Sebastião, era dançante nos anos 40, né? Então, essa possibilidade de confrontar uma visualidade dos anos 40 com agora, né? Uma sonoridade, um bater de tambor que a gente ouviu na gravação, que eles disseram, bah, isso era o tambor do falecido mestre Lula,
Antônio Gaspar, né? E agora é outra batida, quer dizer, isso foi realmente muito interessante. Luciana, hoje então, 19h, lá no Núcleo da Canção, na Reitoria da URGS, Paulo da Gama 110, um bate-papo sobre esse tema tão interessante e que continua essa pesquisa, né? Exatamente. E vamos ter a mediação primorosa do professor Luiz Augusto Fischer. Obrigado pela tua participação aqui. Obrigada, Nilton, eu que agradeço. Bem, no próximo bloco vamos conhecer os vencedores do Festival de Gramado 2013. Já voltamos. Até o dia 30 deste mês, estão abertas as inscrições para o Prêmio Açorianos de Criação Literária 2013 e o gênero contemplado nesta edição é o conto. Quem dá os detalhes é Márcio Pinheiro, coordenador do livro e da literatura da Prefeitura Municipal de Porto Alegre. Tudo bem, Márcio? Tudo bom, Nilton. E esse ano o gênero conto com um tema específico. Exatamente. Né? E tem uma pequena particularidade aí que é abordar Porto Alegre. Quem pode participar desse Prêmio Açorianos? Qualquer pessoa do Rio Grande do Sul, de Porto Alegre, do Rio Grande do Sul. E como é que ele funciona, Márcio? Ele é um revelador de talentos, né? É para aquelas pessoas que geralmente fazem oficinas, que têm já seus trabalhos guardados, alguns até publicados, mas nesse caso são apenas trabalhos inéditos, e que estão com esses trabalhos na gaveta, então a hora é de tirar da gaveta e inscrever os trabalhos. O prêmio já tem uma história, uma trajetória, já, né? Tem. Ele foi criado há 3 anos, portanto, estamos na 4ª edição, e cada ano ele contempla um gênero. No primeiro foi conto, no segundo foi narrativa longa, no terceiro poesia, e aí a gente, já que teríamos que, de certa forma, voltar ao início, né, que seria o conto, a ideia foi criar algo que diferenciasse da primeira edição. Então, para isso, a gente sugeriu que tivesse Porto Alegre como tema. Obviamente, pode ser uma ficção, obviamente, pode não ser apenas Porto Alegre, pode ser um personagem de Porto Alegre, pode ser um lugar de Porto Alegre, pode ser uma época de Porto Alegre, enfim. Desde que tenha Porto Alegre como esse gancho literário, está valendo. E quem é que, depois desse período de inscrições, e que for feita a seleção dos premiados, né? Como vai ser, então? Sim, até o dia 30 agora, estão abertas as inscrições. As pessoas podem entrar em contato e fazer a inscrição. A partir do dia 30 vai ser formado um júri, geralmente com 3 pessoas, pessoas destacadas da comunidade literária de Porto Alegre, professores, autores, pessoas ligadas a oficinas, que vão ler todos esses trabalhos e vão escolher os 3 finalistas. Os 3 finalistas são anunciados durante a Feira do Livro e o vencedor é anunciado durante a entrega do Prêmio Açoriano de Literatura, na segunda de dezembro, se não me engano, que é no dia 9. E qual é o prêmio para o vencedor? A publicação do livro e R$10.000. Poxa, muito legal, né? É bom, né? Quem venceu, você lembra? Na primeira edição foi o Marcel Citro, tá? Na segunda foi o Roberto Chan, que ganhou com Narrativa Longa. E ano passado, que deve ter seu livro publicado agora na Feira do Livro, foi o Guto Leite. Que legal. Inscrições, então, até o dia 30 de agosto. As informações... Sexta-feira da outra semana. Então, quem está aí com seus textos sobre Porto Alegre, né? Aproximadamente 12 dias. Ou então, se tem sobre outras cidades, dá para adaptar. Isso é legal também. Claro. Né? Claro. Então, basta ter Porto Alegre como um gancho mínimo dessa... ficção. E ainda tem tempo de produzir alguma coisa também. Exatamente. Né? Com certeza. Inscrições até o dia 30 de agosto. Telefone para informações 3289-8071. E você vê aí na tela o blog da coordenação do livro para maiores informações. Márcio, muito obrigado pela tua participação. Obrigado. Sempre é um prazer voltar aqui, Nilton. Valeu. Na noite de sábado, o 41º Festival de Cinema de Gramado revelou os premiados com o Kikito. Destaque para o curta-metragem Acalanto e o longa-metragem Tatuagem, que levaram os prêmios de melhor filme em cada categoria.
Primeiro, o público conheceu os vencedores dos curtas-metragens brasileiros. E nesta categoria, Acalanto foi o grande vencedor. Levou 5 quiquitos para casa. Melhor filme, melhor diretor, melhor atriz, melhor trilha musical e melhor direção de arte. Esse filme não seria possível também sem o Mia Couto, né, que é o autor moçambicano que inspirou o projeto. E na verdade, então, além de uma adaptação, uma homenagem também para ele. E aí é muito gratificante mesmo você receber essa premiação num dos mais representativos festivais aqui que a gente tem no Brasil, que você acompanha tanta diversidade temática. E eu estou realmente muito grato. Queria também agradecer em especial a todos da equipe, a Cássia Mello também, o Beto Matucchi, a todos aqueles que fizeram o filme acontecer, o Rogério, a Leia e o Luiz Carlos Vasconcelos, que se entregaram a esse projeto de corpo e alma. E eu só tenho a agradecer eles dois. Na categoria de longas metragens internacionais, a novidade foi a primeira edição do Prêmio Dom Quixote, outorgado pela Federação Internacional de Cineclubes, que concedeu 3 menções honrosas: A Oeste do Fim do Mundo, Venimos de Muilejos e Repare Bem. Este último ficou também com o quiquito de melhor filme estrangeiro. Nos longas nacionais, Leandra Leal levou a estatueta para casa como melhor atriz pela sua interpretação no filme Éden. Estava super ansiosa para estar aqui, mas muito feliz também e com uma sensação de ter cumprido um ciclo, assim, né? De a gente ter começado. Foi uma coisa muito mágica, assim, para mim, quando eu comecei. Falei, cara, foi aqui, depois da premiação que a gente falou sobre o Eren, a gente está aqui de novo na premiação, exibindo, concorrendo. Foi muito bacana esse ciclo, assim. O prêmio do Júri Popular foi concedido a 2 filmes: A Coleção Invisível, de direção de Bernard Etal, e Até que a Esbórnia nos Separe, de Otto Guerra e Ennio Torresan Jr. Nosso interesse com esse filme é chegar ao público, uma coisa bem complexa isso de lançar um filme. Esse prêmio, acho que ele indica que o Nico e o Ike são populares. O prêmio de melhor direção foi dividido entre 2 jovens realizadores, Dida Andrade e Andradina Azevedo. Acho que para a equipe, para a gente, significa que valeu a pena acreditar. Eu acho que até mesmo a gente quase não acreditava enquanto a gente não tinha chegado aqui, porque é muito difícil chegar aqui quando você ainda não é ninguém, quando você é muito jovem, quando você não tem um grande nome por trás do filme. Então a gente agradece muito aos curadores que colocaram um filme novo, jovem e de gente desconhecida. E é uma emoção assim que não dá para descrever aqui nas palavras. Espero que isso ajude o filme a ir para frente. E o júri, com certeza, também, pela escolha corajosa de fotografia, porque também é o primeiro longa do fotógrafo, e concorrer com nomes que nem o Lula Carvalho é incrível. E, ou seja, muito obrigado pelo júri, muito obrigado pela coragem dos curadores e para mim, eu tiro o chapéu para o festival mesmo. O grande vencedor da noite foi o filme Tatuagem, longa-metragem de Hilton Lacerda, que colocou na bagagem também os troféus do Júri da Crítica, Melhor Ator, concedido a Irandir Santos, e Melhor Trilha Sonora. Trama que mostra o romance entre um soldado e um líder de um grupo teatral em plena ditadura militar. O fato de estar com o prêmio de melhor filme na mão, assim, dá uma felicidade imensa, que esse prêmio eu posso dividir com todas as pessoas que participaram, sabe, daquele momento da realização de Tatuagem. A gente demora 5 anos para preparar um longa-metragem, assim, quando ele fica pronto, a gente fica muito, muito tocado. E aí, Jaqueline Inchala, você que acompanhou o Festival de Gramado desde da última sexta-feira até sábado, quando foi feita essa entrega dos quiquitos, o que achou da edição deste ano? Olha, achei que, como no ano passado, estava legal, assim, estava um nível assim, de médio para bom, entende? A gente não teve nenhuma sessão sofrida, porque isso acontecia muito às vezes em Gramado, de ter aquelas sessões assim que, ai meu Deus, o filme é cansativo, tu não sabe, tu não te prende a ele não tem elementos que te atraem a atenção. Esse ano não teve um, na minha opinião, que fosse assim, entende? Que fosse um filme difícil mesmo, sabe? Não, esse ano, assim, o nível estava de médio a excelente. E, no caso, excelente realmente era o Tatuagem, do Hilton Lacerda, que era a estreia na direção dele.
E que ele mostrou ser realmente um diretor com grande talento para reunir, não apenas para tocar num tema como esse, o tema da arte, como forma de comover as pessoas, como forma de levar as pessoas adiante, mas também temas bem espinhosos como o homossexualismo, uma relação homossexual que é muito bem tratada no filme, e também o fato de reunir um elenco excepcional, né? Eu acho que o Irandir Santos ganhar melhor ator foi mais do que justo. Embora eu até achasse que o Jesuíta Barbosa, que está com ele no filme, cujo papel tem um peso tão grande quanto o dele, também deveria ter ganhado. Eu acho que esse prêmio poderia ser dividido entre os dois, né? Acho que a Leandra Leal também, ela repetiu mais ou menos uma performance tão poderosa quanto a de Nome Próprio, pelo qual ela já tinha ganhado Kikita em Gramado. E entre os filmes nacionais, obviamente, não havia outra atriz que pudesse competir com ela em Gramado. Acho que o filme dos meninos, esse do Dida Andrade, do Andradina Azevedo, é um nome que eu digo que é um quebra-língua, né? Porque cada ano eu digo, bom, vou treinar, porque uma hora eu tenho que acertar sempre. Acertou agora, agora acertei, nem vou repetir para não errar. Mas é um filme que tem uma força tremenda, é um filme assim, que fala de jovens tentando fazer cinema e fala deles mesmo, fala das histórias dos amigos deles, de quem quer fazer cinema e que não encontra um público e que quer dizer coisas através do cinema. E ele tem aquela linguagem dele bem de jovem mesmo, sabe? Tem uma trilha sonora tropicalista que tem muito a ver com essa coisa de você engolir o tema e tocar ele de volta para o público. Tanto que ele encerra o filme dizendo assim, ah, foi muito bom falar com vocês. Jaque, como é que foram os longas gaúchos em Gramado? Olha, na verdade, a gente teve dois longas gaúchos, né? E eu acho que mostrou um avanço na linguagem dos dois diretores, tanto do Otto Guerra, pelo fato dele estar trabalhando com novas tecnologias, que para ele foi um grande desafio mesmo, né? Começar a lidar com toda essa coisa da computação digital e tal. Você vê, através do filme, um grande avanço do desenho do Otto, da forma dele fazer cinema. Em relação ao Paulo também. Paulo Nascimento, do Oeste do Fim do Mundo, em função da estrutura narrativa. Bom, o filme acabou dando o prêmio de melhor ator para o César Troncoso. Então, realmente, você vê que ele mostra um avanço na dramaturgia e na forma de contar histórias dos dois, não, tanto de um quanto do outro. Fazendo o balanço dos curtas-metragens, né? Bah, dos curtas-metragens, acho que a gente até deu, assim, o Curta TV deu uma dentro esse ano, né? Porque a gente gravou lá na quinta-feira, gravou com quatro curta-metragistas, e um deles foi o Arthur Saboia, que já tinha feito um curta-metragem muito bom chamado Borralho, vai ser exibido pela TV em setembro. E já era baseado no Mia Couto. Com o Acalanto, ele mostra ainda mais, um amadurecimento ainda maior em relação à obra do Mia Couto e na forma de traduzir essa obra para o cinema. É um filme absolutamente sensível, delicado, poético, se passa no Centro Histórico do Maranhão e traz aqueles dois maravilhosos, que é o Luiz Carlos Vasconcelos e a Léa Garcia. A Léa Garcia que ganhou, inclusive, melhor atriz. Ela faz uma senhora analfabeta, que tem uma carta antiga do filho, o qual o Luiz Carlos Vasconcelos, que é um conhecido dela, lê e relê diariamente para ela. Só que cada vez que ele lê, ele acrescenta coisas. Então, assim, é uma coisa absolutamente emocionante e você vê assim, a Léa Garcia no auge, do seu talento no cinema. Alguns injustiçados em Gramado, você diria? Olha, eu acho que o Merda do Gilberto Scarpa era o meu curta predileto. É um curta-metragem mineiro sobre um grupo de dois atores desempregados que vão assaltar um teatro. E ele é excepcionalmente bom porque ele foi feito a partir de várias falas de textos do Shakespeare. Quer dizer, o Gilberto Scarpa se deu o trabalho de pesquisar os textos do Shakespeare e montar uma história juntando falas de textos aleatórios do Shakespeare, e aquilo ficou extremamente coeso e extremamente pertinente. Fora isso, os dois atores estão todos maquiados com uma maquiagem, parece dois roqueiros assaltando o teatro. E é um duelo verbal, assim, sensacional no filme. Eu acho que o Merda poderia ter ganhado mais prêmios. Jaque, muito obrigado pela tua participação aqui, obrigado por essa cobertura super bacana que vocês fizeram lá de Gramado, trazendo as informações diariamente para o público do Estação Cultura, também da Rádio FM Cultura, e na trilha na tela, né? Na trilha da tela de sábado, foi ao ar de lá, ao vivo, do nosso stand, com as músicas de vários dos filmes selecionados. Eu priorizei, dessa vez, os longas-metragens. Agora, nesse sábado, a gente vai colocar as músicas dos curtas-metragens, que não deu tempo de rodar.
Legal, obrigado. A partir de que horas? 7 da noite, sábado, 7 da noite. 107,7. Nós encerramos o Estação Cultura de hoje com o contrabaixista Edu Martins, que toca hoje ao lado do saxofonista David Liebman, da Orquestra de Câmara do Teatro São Pedro. O concerto oficial, um diálogo do jazz contemporâneo com a música brasileira, acontece às 9 horas da noite no Teatro São Pedro. Tchau e até a próxima edição. Com o cirurgião plástico Jones Copete. Doutor Jones, um grande prazer lhe ter no Viva Bem. O nome já diz, né? Para que a gente melhore o que não está bom, para a gente ficar melhor ainda. Isso é muito bom. Prazer é todo bom. Meu, Isabel. Que coisa boa, doutor Jones. É, me diga o seguinte, a questão da cirurgia a partir dos 60, né?